Film numéro 3. Os dois filhos de Joseph. Deux fils. Deux fils. Olha só, pronuncia deux. É como se fosse somente a letra E, que a gente viu no primeiro filme. Deux. O X no final não é pronunciado. Fils. São dois filhos também. Nesse caso aí, a palavra fils, ela é uma exceção, porque em geral a letra S no final das palavras em francês não é pronunciada, mas nesse caso aí ela precisa ser. Deux fils. D'accord? C'est une comédie dramatique française sortie en 2018. Les Français adorent vraiment les comédies dramatiques. Ça, c'est vrai. E o vocabulário da sinopse? Eu não consegui escolher somente três. Então, eu fiz duas vezes três. Então, três para iniciantes, né? Então, são palavrinhas assim, bem fáceis. Famille. Famille, que é família, porque conta a história justamente de uma família, né? O nome do filme é Deux Fils. Tem o frère, porque esses são deux fils, dois filhos. E é sempre filho mesmo masculino, então também tem dois irmãos, que é sempre masculino também, então frère é irmão. E tem père, que é, conta a história de um pai, da relação entre um pai e dois irmãos, certo? E os dois filhos desse pai, ok? Famille, fils, frère, père. E nessa sinopse aqui, vocês também vão encontrar três outras palavrinhas assim que eu acho interessante, que vai aqui ajudar vocês a entender, talvez. Soudé. Soudé. Tem a mesma origem que a palavra solda, soldar em português. Então, soudé é uma família, une famille très soudée, c'est une famille très unie, ok? Muito bem soudé, coladinha ali, né? Como uma solda. Réussi. Carrière réussie é uma carreira de sucesso, né? Réussir é um verbo que quer dizer conseguir. Então, uma coisa conseguida, digamos assim, né? Mas aí a gente não vai traduzir assim. Réussir, carrière réussie é uma boa carreira, uma carreira de sucesso. E écrivain raté. E aí, na verdade, é o contrário. Então, réussir, raté são antônimas. Réussir é uma carreira de sucesso. Raté é uma coisa estragada, um fracasso, ok? Então, um objetivo que não foi atingido. C'est raté. J'ai raté ma vie. Quer dizer, eu não tive sucesso na vida, né? Eu estraguei a minha vida, não foi legal.